Bom dia, boa tarde, boa noite. Começando aqui mais um vídeo para vocês, trazendo mais uma dica top do canal, mais um tutorial para o seu Android, principalmente para você que mexe bastante aí no WhatsApp. Isso mesmo, você que porventura aí mandou uma mensagem ou recebeu uma mensagem, né? Depois você deu a louca em você de apagar as mensagens e no futuro aí à frente você precisa dessa mensagem, né? Essa mensagem foi uma mensagem importante, você está precisando dela e você não lembra mais o que era essa mensagem, porém você precisa muito recuperar, né? Então eu vou ensinar vocês a recuperar mensagens apagadas do WhatsApp, mensagens que você mesmo apagou, tanto para as que você enviou, tanto para as que você recebeu. Ou se você, por exemplo, quer recuperar um contato aí, um número de telefone, e você perdeu sua agenda aí, através do WhatsApp você pode recuperar também o contato dessa pessoa pelo tutorial que nós vamos fazer agora aí. Então, likezinho, inscreve aí, ative o sininho para receber notificações e bora para mais um tutorial top. Então, pessoal, estou aqui com o meu WhatsApp aqui. Nós vamos fazer o procedimento, né? Digamos que eu quero recuperar uma mensagem que eu apaguei há muito tempo aí e não acho como, mas aqui nesse tutorial você vai saber como recuperá-la aí. Então, você vai abrir seu WhatsApp. Você vai nos três pontinhos lá em cima, você vai em configurações, depois de configurações você vai em conversas, depois de conversas você vai em backup de conversas e você vai clicar em fazer backup. Como vocês sabem, o backup ele demora um pouquinho para ser feito. Lembrando que se você não quiser perder nada aí, clique aqui ó, incluir vídeos. Beleza? Aí você deixa acesinho o interruptor aqui, inclui vídeos. A conta, né, a minha conta aqui, né, conta do Google Drive, que ele sempre salva aí os backups do WhatsApp, ele salva no Google Drive. Enfim. E você vai fazer apenas isso, fazer e clicar fazer backup e esperar aí, beleza? Meu backup está finalizado, agora o que nós vamos fazer? Nós vamos desinstalar o WhatsApp, isso mesmo, pessoal. Vamos desinstalar ele e instalar ele de novo. Para desinstalar o WhatsApp, você clica em cima do WhatsApp, vai lá no izinho, né? E vai lá embaixo lá, uninstall ou desinstale, né? Para alguns usar celular vai estar desinstale, outros uninstall. Ou você vai na Play Store, põe lá o WhatsApp e coloca lá desinstalar. Simples. E depois de desinstalado, você vai instalar ele de novo, isso mesmo. Então você vai fazer o download dele de novo lá, você vai começar a instalá-lo. Quando você estiver instalando ele, né, colocar seu número e tudo mais, ele vai pedir para, se você quer fazer o backup, você vai colocar lá sim. E ele vai aparecer essa tela aqui, backup encontrado, né. Então você vai pegar e colocar restaurar, beleza, pessoal? Então quando você estiver instalando aí, você vai clicar lá em fazer backup, ele vai vir para essa tela aqui, backup encontrado, né? Foi o backup que você fez antes de desinstalar e você vai colocar restaurar. Feito isso, só aguardar um pouquinho. Quando ele terminar, ele vai carregar seus contatos e tudo mais e você vai aonde? Na conversa que você quer recuperar, digamos que você estava falando com a sua mãe aí, com seu pai, e você apagou essas mensagens, justamente que você quer recuperar, você vai lá, e lá vai estar a mensagem lá, que não vai estar mais apagada, né? Que a gente, quando a gente apaga a mensagem, tá lá, mensagem apagada. Ele vai voltar a mensagem automaticamente, e você vai poder ver o que você tinha mandado ou que você recebeu, que você já tinha esquecido aí, beleza, pessoal? Muito simples, muito fácil. Então eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado demais deste vídeo aí, deixa seu likezinho, se inscreve no canal, ative o sininho e receba notificações. Fiquem com Deus e fui!